Beleza, galera do YouTube? É nóis. Galera, é o seguinte, então aí eu mostrei pra vocês aí como foi feita a mão do Bonnie. Algumas partes que eu tô trazendo, galera. É, pra você ver aí. Ó, ele foi feito com lata e espuma. Entendeu? Então essa espuma aí eu coloquei pra proteger aí a lata aí. E depois eu vou vincar outra parte que tá ali atrás ali, que tá secando. Que eu vou colocar por cima aqui pra cobrir. Mas eu tô mostrando algumas partes aí, galera. Da mão do Bonnie aí, que eu vou tá. Porque, galera, eu tenho que fazer uma mão mexer. Se eu não fizer a mão mexer, pra mim o robô não é robô, galera. Então tem que ter uma animação na mão também, né? Beleza, galera? Então, galera, deixa eu falar aí, eu me chamo Eli, galera. E todos os vídeos aí eu esqueci de falar meu nome, eu me chamo Eli. É, mas quem quiser chamar de robótica pode me chamar também, de Criatitronic. É, o nome do meu canal é Criatitronic. Mas fica aí pra vocês aí meu nome aí, pra todos aí, beleza? E tá aí a mão do Bonnie aí, galera, que eu fiz aí essa semana. Eu vou estar trazendo, galera, agora o braço e o corpo, galera. Eu tava precisando fazer essa mão mesmo aqui primeiro, pra mim tá terminando agora o braço e o corpo dele, galera. Então eu já vou trazer aí pra vocês aí, fiquem ligados no meu canal. Eu vou estar trazendo aí a parte dos braços ali, do corpo, da cintura ali pra cima. Vou estar fazendo uma pintura ali, deixando ele mais real aí possível, beleza, galera? Então tá aí a mão do Bonnie aí, que eu tô fazendo aí pra vocês verem aí. Ela é feita de lata, espuma, deu maior trabalho pra fazer. É, eu vou estar fazendo a outra ainda pra tá concluindo aí as duas mãos. Mas fica aí pra vocês aí, galera, essa mão aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí, galera. E dá aquele like lá, aquela força lá, galera. Se inscreve no canal aí, quem não é inscrito, e compartilha aí também aí, pra tá ajudando aí a receber mais robótica aí, galera, mais animatrônica aí pra todo mundo aí, beleza? E eu vou deixar aqui no link aqui embaixo também, galera, o canal do meu irmão aí. Ele faz efeitos especiais, ele faz umas coisas da hora lá no canal dele, vai lá. E vocês vão se arrepender, muito da hora mesmo. Ajuda lá, dá uma força pra ele lá, se inscreve no canal dele pra ajudar ele, galera. Ele fez um efeito especial até com o Core lá, com os animatrônicos. Vai lá, vou deixar o link aí embaixo. Vocês vão gostar, galera. Muito da hora. Beleza? E vou deixar também o canal da minha esposa também aí, que ela faz culinária lá. Quem quiser dar uma força pra ela também, eu agradeço de coração mesmo. Beleza? Então, vou ficando por aqui, galera. E vou te trazendo aí agora a parte do corpo. Então, fui, galera. Até o próximo vídeo. Bye, bye.